Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui na loja da Evandro Shop e eu vou apresentar para vocês um moedor de carne da CAF. Esse moedor aqui é um moedor Boca 22 da CAF. Vou apresentar alguns recursos da máquina, a estrutura e o que, que acompanha na máquina para vocês ter uma noção aí para quando está começando o comércio aí não comprar o produto errado. A máquina da CAF é produzida toda em aço inox, a estrutura dela. A bandeja dela toda em aço inox 304 e ela também tem os pezinhos reguláveis para deixar a máquina sempre bem nivelada. O bocal dela é produzido em aço estanhado e a máquina acompanha um disco de 5 milímetros e uma faquinha de pré-corte. A CAF disponibiliza vários outros discos, como o disco de 8 milímetros e alguma outra variedade, que a gente também sempre tem disponível aqui na Evandro Shop. Esse moedor da CAF, ele tem a potência de 1.25 cavalos. É um moedor aí que vai ter na produção estimadas em torno de 200 quilos hora. É um moedor que é indicado para pequenos comércios, como mini mercados, pequenos açougues, restaurantes e lanchonetes, de pequenos a médio porte. O moedor da CAF, ele acompanha uma estrutura de segurança em cima do bocal, para sua segurança, né? Como colocar a mão dentro do bocal, alguma coisa que caia dentro também que possa danificar a máquina. Ele também acompanha um socador com um formato específico para esse modelo. Caso tenha ficado alguma dúvida referente ao produto, a gente vai estar disponibilizando aqui o nosso WhatsApp. Pode entrar em contato que um dos nossos consultores vai te ajudar, vai tirar suas dúvidas e te indicar o melhor modelo para o seu comércio. E siga a gente nas redes sociais, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho da notificação para receber todos os novos vídeos que a gente colocar no canal e até a próxima!